Aí pessoal, bom dia, bom dia. Vou gravar pra vocês aqui, ó. Agora a carreta tá manobrando ali pra pegar a nova, a vazia no caso. Enquanto isso, vamos limpar aqui o chão, né? Que ela vai encostar aqui. Vou gravar pra vocês um pouco aí. Aí ela encosta aqui e lá de cima joga, né? Joga pra dentro dela. Vai vir umas 4, 5 vezes aqui pra pegar o resto, né? Pegar tudo. É isso aí, pessoal. Vamos limpar aqui que daqui a pouco vai encostar a carreta vazia aqui. Valeu? Bom dia a todos aí.